Um abraço para você, sempre acompanhando a programação da Líder. Nos encontramos aqui na região do Capão, onde acaba de acontecer uma reunião do projeto Prefeito na Comunidade. Luan, desportista, líder comunitário. E fala um pouquinho para a gente, Luan, sobre esta reunião aqui, com a presença do prefeito e também de secretárias aqui do município de Laje. Boa noite, Valmir. Boa noite aos ouvintes, né, da nossa Rádio Líder. Mais uma vez, parabenizar pelo trabalho que vocês vêm fazendo no nosso município. Valmir, uma reunião que vinha há muito tempo, né, o povo pedindo, né, solicitando, pedindo a gente que cobrasse a Binho para estar aqui. Só que a gente sabe que o município é muito grande, extenso, e Binho tem rodado muito o município. E hoje, Deus abençoou, ele esteve aqui, né? Como foi lá na Gameleira, como foi em 17, em vários outros lugares. Só tenho a agradecer a Deus em primeiro lugar, né, pela oportunidade que ele nos deu hoje de estar com o nosso prefeito aqui, né? Foi uma bênção. O público, né, como ele mesmo falou, foi muito bom, entendeu? Muito bom uma segunda-feira à noite, que é complicado, né, para as pessoas estar saindo de sua casa, mas mesmo assim a gente lotou, né, se pensou até numa possibilidade de colocar, né, a estrutura do projeto prefeito em sua comunidade lá fora do prédio, mas lotou a sala e ocorreu tudo bem. As necessidades que a população solicitou, né, ele logo atendeu. Algumas coisas que é para futuro, que não dá para atender agora, mas ele ficou comprometido em estar fazendo antes do final do mandato dele, e foi uma bênção, e todos saíram, eu acho que, felizes daqui nessa noite de segunda-feira. Um assunto discutido aqui é a questão dos vestiários aqui do Campo de Candinho em frente à escola. Como é que foi essa história para esse vestiário ser construído aqui na frente da escola, Luan? Na verdade, na época, acho que ninguém se atentou, né? Ainda era outra gestão, né, a gestão, né, de Emiran, né, acho que ninguém, nem daqui do Capão, né, por não ter até um conhecimento em relação a isso, e da gestão também, que não se preocupou, vendo uma construção, de estar solicitando que fizesse em outro local. A professora Patrícia assumiu, né, a educação depois que Binho veio a assumir também a gestão da prefeitura, e ela sempre colocou como um sonho dela retirar esse vestiário. Logo a gente comunicou aos diretores da associação que já atendeu, né, disse a ela que está aceita colocar em outro local, mas ficou esse impasse aí do local. Candinho já disse que tem um local aqui do lado, aí tem que haver uma negociação entre aí o prefeito, a secretária e a família de seu Candinho, para a gente estar removendo o vestiário daqui para outro local, para estar, assim, um sonho da secretária que reforme essa escola como tem feito em outras escolas do município, né? Ia ficar uma coisa meio que complicada, reformar, deixar tão linda como tem feito em outros lugares, e o estádio atrapalhando a visão de quem passasse para até ver, né, o que a gestão tem feito aqui nessa escola. Então, a gente solicitou um prazo, a secretária vai sentar com o seu Candinho e vai estar passando um prazo aí pra gente estar fazendo essa relocação daqui da frente para o lado da escola. Bom, outra situação aqui, inclusive solicitada por você, e eu acredito que foi aceita aí para resolver o problema de bate-pronto com o prefeito, foi a questão de iluminação aqui na comunidade. Você solicitou, em que estágio é que está o atendimento para esses pontos que você pediu aqui? Realmente, a solicitação para a iluminação, a gente já tinha feito antes e o prefeito nos atendeu. Só que por uma falha até minha mesmo, eu não fiquei atento em relação a uma rua nova, que é uma rua nova aqui do Capão. Aí os moradores me procurou, né, conversou comigo, ficou de estar vindo aqui hoje. Não deu para eles estarem, mas eu solicitei do prefeito mais alguns braços e lâmpadas para estar colocando nessa rua nova e em outros lugares aí. Mas está tudo ok, tudo legal. O prefeito ficou de estar fazendo mais uma remessa aí de compra de lâmpadas e braços, e logo, logo vai ser atendida essa demanda.
Ok, falando sobre a questão do esporte, CFCC viajou para a cidade de Quaraci esse final de semana, como é que foi o jogo lá? Jogo muito bom, viagem muito boa. A gente foi fazer dois amistosos lá, nosso amigo Geraldo lá, quero agradecer a ele pela recepção que nos deu, uma viagem tranquila. Nosso sub-13 acabou vencendo por 2-1, né? É um sub-13 que a gente é muito qualificado, tem três atletas nossos que já atuou lá, né? Que é daqui do nosso projeto, que faz parte do sub-13 hoje do Bahia, e a gente acabou ganhando de 2-1. O nosso sub-15, por ter alguns desfalques, começou até bem a partida, começou legal, trocando passe, envolvendo, fez o primeiro gol, mas acabou tomando uma virada até que inesperada e acabamos saindo lá perdendo de 4-1. Mas, no mais, foi uma viagem tranquila, abençoada. Inclusive, quero ressaltar, né, e parabenizar Rio do Furacão do Vale, o Furacão do Intervale, né? Lá ele é muito bem falado, todo mundo perguntando pro Rio do lá em Quaraci. Então, tem que registrar aqui, né? O que ele fez lá ficou na história, que todo mundo perguntou por ele. E bem falado lá no município. Bom, isso foi sábado, domingo, você entrou em campo aqui com o time do Capão. Tomou dois coquinhos do Real Laje de Zé Neto. Rapaz, a gente tem essa rivalidade aí contra o Real Laje, ou União Laje, né? Na verdade, o Capão é a única zona rural, modéstia à parte, que bate de frente com a sede do município, né? Por isso que tem essa rivalidade. Geralmente, os jogos são apertados, é 1-0, é 2-1. É o último jogo que jogamos antes de domingo. Foi 1-1 lá no café. O Real Laje passou nos pênaltis contra a gente. E nesse domingo não foi diferente. Foi um jogo duro, onde Laje iniciou melhor, né? Até os 15 minutos do primeiro tempo, Laje foi melhor. Depois a gente dominou a partida até metade do segundo tempo. Foi um momento de infelicidade. A gente fez uma falta boba. O lateral esquerdo, Bi, cruzou, né? Ica escorou e Caio acabou fazendo o gol. Aí a gente teve que partir para cima e num contra-ataque a gente acabou tomando o segundo gol e lá saiu com os 3 pontos, o que vale a bola na rede. Infelizmente o Capão perdeu, mas com certeza a gente vai se classificar e a gente se bate lá na frente. Muito bem, para finalizar aqui, tá confirmado, Luan do Capão é pré-candidato a vereador? Valmir, a necessidade, né? O povo, na verdade, nos vê hoje, né, com esse projeto do CFCC, como uma referência no esporte, uma referência na parte de estar educando os meninos. Hoje os professores, os diretores que nos procura, né? E assim, aí vai até uma crítica a alguns políticos do município. A gente tem o apoio da Prefeitura Municipal de Jaguaripe, tem o apoio da Prefeitura Municipal de Laje, da Secretaria de Educação, através da professora Patrícia, diretor de esporte Ricardo. Agora, nenhum vereador nos ajuda em relação ao nosso projeto. Então, a gente vê a necessidade, né, de ter um representante, até mesmo do esporte, no modo geral do município, e eu, né, estou colocando meu nome à disposição do povo. Se o povo quiser, estamos aí. Se ele não quiser, também, glória a Deus e aleluia, e a gente vai continuar fazendo o trabalho. Mas hoje eu me declaro como pré-candidato a vereador do município. Muito bem. Então tá aí uma participação do nosso amigo Luan do Capão aqui no microfone da nossa Líder FM. Mais alguma coisa, Luan, que eu não lhe perguntei? Fica à vontade. Não, tá tudo tranquilo. Agradecer a Deus pela oportunidade que nos dá todo dia de estar vivo, fazendo esse trabalho junto com as crianças. Agradecer ao nosso prefeito, né, que mostrou hoje aqui. Às vezes a gente fala para as pessoas aqui no Capão e região, as pessoas até duvidam, mas hoje viram em vídeo, em foto, né, tudo que esse prefeito tem feito no nosso município, e a gente só tem a agradecer a Deus por ter colocado um homem comprometido com o povo, comprometido com o nosso município, e creio eu, né, coisas que ele prometeu que vai fazer aqui no Capão e em outras comunidades, vai sair, e o povo é o que tem a ganhar, né, com isso. Estamos felizes com essa gestão e agradecemos a Deus por tudo que ele tem feito em nosso município. Muito bem, diretamente é do Capão para a Líder FM, seu canal de informações, porque aqui nós estamos sempre na cola da notícia.